Sejam todos bem-vindos a mais uma noite de estudos aqui no Prosebem. Vamos continuar estudando nosso livro maravilhoso aqui no Mundo Maior. Vamos continuar estudando as várias enfermidades que Calderaro e André Luiz estão aí auxiliando. Tem muita coisa boa hoje, né, meninas? Então, boa noite a minhas amigas Viviane, Zelinha. Sejam bem-vindas, meninas. Boa noite, Bruninha. Boa noite, Viviane. Boa noite, amigos que estão nos assistindo. Vamos lá. Boa noite, Bruna. Boa noite, Zélia. Boa noite, amigos. Eu já peço a todo mundo, vocês sabem que eu saio pedindo, né? Vocês curtam o canal do Prozebem, vocês ativem o sininho, deixem um joinha. Quem tiver dúvidas, não pode deixar nos comentários, pode deixar no chat, que a gente vai sim respondendo ao longo das aulas. Então, Isso. não fica com dúvida. O livro vocês vão ver que é vocês já estão vendo, na verdade, que é uma pegada um pouquinho, né, mais pesada comparado às outras os outros livros de André que a gente estudou. Mas não, a gente está aqui para tirem as dúvidas de vocês. Não é isso, meninas? Com toda Claro. certeza, com toda certeza. Bom, Vamos lá. então eu convido a todos para fazer a nossa prece inicial, porque a gente sempre faz a nossa prece, né? Agradecer a Jesus por essa oportunidade. Vamos elevar os nossos pensamentos a Ele, que é o nosso Mestre Maior, que é o pastor das nossas almas. Senhor Jesus, Divino Mestre amado e amigo, nós te agradecemos, Senhor, a oportunidade de estudar mais uma obra maravilhosa, trazida pelo nosso irmão André Luiz, trazido pela sua misericórdia, que não nos abandona, que nos dá o conhecimento, nos dá o caminho necessário para chegar ao Pai. Por isso te agradecemos, Mestre, por mais uma oportunidade e rogamos que permita aos teus missionários se fazerem presentes no nosso estudo, ampliando os nossos centros de conhecimento, de sentimentos, para que possamos bem compreender, mestres, as lições trazidas pelo nosso irmão André Luiz. Permanece conosco, Jesus, hoje e por todo sempre. Que assim seja. Assim seja. Bom, já vou passando a palavra à Zelinha, que vai iniciar o nosso estudo de hoje, abrilhantando. É com você, Zelinha. Obrigado, Bruninha. Então, gente, continuando aqui, é como Bruna falou, né? A cada livro, André Luiz, ele abre um pouco mais os véus, né? Para a gente ganhar uma visão mais completa da vida no mundo espiritual e também da nossa essência. E eu acho que isso nos instrumentaliza para que a gente possa aproveitar melhor a nossa atual encarnação. Então, a gente só pode agradecer a André Luiz, a Chico Xavier e a Emmanuel, que é o mentor de toda a obra psicográfica de Chico Xavier. E nós estamos aqui no capítulo 6, o capítulo 6 que se chama Amparo Fraternal. Esse é um capítulo muito interessante. Nesse capítulo, Calderaro, ele foi convidado para auxiliar duas mulheres, que eram mãe e filha, sendo que a mãe já estava prestes a desencarnar. Aliás, ela já poderia até ter completado o processo, mas ela se esforçava para se manter no corpo físico porque estava muito preocupada com a filha dela. Mas como ela tinha mérito, Cipriana queria que o desenlace dela fosse tranquilo. Então ela convoca Calderaro para ajudar naquela situação e André Luiz adivinha? Vai junto, né, gente? Ele é o repórter do Com mundo certeza. espiritual, acompanhando para contar tudinho para a gente. E Para nossa vamos sorte. para nossa sorte, ainda bem, né? Obrigada, André Luiz. O nome da mãe era Cândida. O desencarne dela estava previsto para o dia seguinte. E quando eles chegam, tinha uma trabalhadora espiritual cuidando dela. Veja como, quando a gente tem mérito, sempre tem um espírito amigo do nosso lado, né? E essa trabalhadora, ela vai contar a história toda. Cândida, ela tinha tido três filhos, sendo que dois rapazes e uma moça. Essa moça, chamada Julieta, era a segunda mulher que eles iam ajudar ali naquela tarefa. O pai, o marido de Cândida, ele tinha morrido jovem ainda, e ele tinha deixado a família em grande dificuldade financeira. E Cândida lutou muito para criar os filhos.
Só que os dois rapazes, vai vendo, assim que eles conseguiram alguma independência financeira, eles, ó, deram no pé. Saíram de casa, não voltaram nunca mais. Ficaram só mãe e filha, trabalhando para tentar sobreviver. Só que com o excesso de trabalho, as duas costureiras, né, Cândida logo ficou doente. E já fazia 10 meses que ela estava internada. E a moça Julieta, ela não estava conseguindo pagar as despesas da casa e ainda por cima as despesas com o hospital, com remédio. Só com aquele trabalho de costura não estava dando. E lembra, gente, que esse livro, ele foi escrito lá na década de 40, ele foi publicado em 1947. E naquele tempo havia pouquíssimas oportunidades para uma moça na situação de Julieta, né? Nova, solteira, sem o apoio do pai, da mãe, sem muita instrução, procurou os parentes, todos fecharam as portas para ela. E o que que acaba acontecendo? Ela recebe uma proposta para trabalhar numa casa noturna. Pense no dilema dessa moça. E ela vai. E lá ela acaba se envolvendo com um homem. Ela, toda carente, fragilizada, precisando de proteção. Mas claro que esse homem não tinha a menor intenção de compromisso sério. E claro que Julieta, tendo sido criada com dignidade, ela percebia que ela estava num caminho complicado e ela se sentia muito mal com aquela situação. Porque se por um lado ela tinha conseguido o dinheiro de que ela precisava para se manter e manter os gastos da mãe, não é? Mas por outro lado, ela havia perdido totalmente a paz de espírito. E isso estava afetando não somente a saúde física, como também a saúde mental dela. Como André Luiz vai relatar para a gente, eu vou contar daqui a pouquinho. Então, ao chegar, eles encontram Cândida conversando com Julieta lá no hospital, Cândida internada, né? E Cândida lamentava muito que ela tivesse dando tanto trabalho e tanta despesa para a filha. E num determinado momento, ela pergunta para Julieta sobre aquele tal homem, que até então Julieta tinha apresentado esse homem como um amigo para a mãe dela. E Cândida vai dar conselhos então para a filha dela, ela está muito preocupada. Ela vai dizer para a filha não se deixar levar pelo dinheiro fácil. E aqui a gente abre até um parênteses, né, gente? Que tem aquele termo de antigamente que era mulher de vida fácil. Como se fosse fácil mesmo a pessoa abrir mão da sua dignidade para conseguir sobreviver. Mas ela vai colocar nesses termos e ela vai aconselhar a Julieta a não se desviar do caminho reto, porque ela tinha consciência de que ela mesma não ia mais se recuperar daquela doença e ela se preocupava demais com o futuro da filha dela. E Julieta, se esforçando ali para tranquilizar a mãe, mentindo para a mãe, falou que tomou um empréstimo, porque ela tinha conseguido dinheiro de fato, mas não dava para justificar se fosse somente pela costura. Então ela falou: "Mãe, eu tomei um empréstimo". Só que por dentro, gente, ela estava super angustiada. Por quê? Porque ela não estava bem com a própria consciência. E aí, quando a visita termina, Calderaro e André Luiz vão acompanhar a Julieta, de acordo, seguindo as instruções de Cipriana, né? A Cipriana já estava preparando ali um encontro com todos os envolvidos para resolver aquela situação, porque Cândida tinha mérito. E Julieta, coitada, ela se sentia péssima de corpo e alma, como a gente falou. Cada vez mais ela se lembrava do exemplo, da orientação da mãe, e cada vez mais ela ficava perturbada com a própria situação. Por quê? E aí ela pensava com ela mesma, né? Paz de espírito não tem dinheiro que possa comprar. E ela estava super arrependida do caminho que ela tinha escolhido, mas por outro lado, ela não encontrava meios de sair daquela situação. E do jeito que estava, ela tinha até perdido a coragem de fazer uma prece, gente. Sabe aqueles dias, não sei se acontece com vocês, que a gente faz tanta bobagem que fica com vergonha de falar com Deus? Pois ela estava exatamente nessa situação. E parece que esses dias coincide que é o evangelho no lar, né, Bruninha?
Os dias que a gente faz mais bobagem, aí vai ver o dia do Evangelho. Falou, oh, Senhor Jesus, eu vou ter que rezar. Mas é, às vezes dá vergonha. E Julieta, ela estava nessa situação, ela estava se sentindo assim, se afastando de Deus. Só que os amigos espirituais estavam ali. Por que que eles estavam ali? Atendendo principalmente as preces da mãe, porque Cândida tinha muito mérito e até por isso o auxílio tinha chegado. E André Luiz, ele observa que todos aqueles pensamentos doentios de Julieta, eles produziam uma matéria escura que ia descendo da fronte dela, gente, até o aparelho respiratório, até os pulmões, e depois ia para o coração, ia para o sangue, se espalhava pelo corpo todo e acabava voltando para o cérebro. E ela ia dessa forma se envenenando física e mentalmente, fazendo com que ela se sentisse cada vez mais desajustada, cada vez mais doente. E aí André Luiz diz que toda essa situação era um risco para tuberculose, para intoxicação do sangue, para problemas no fígado e até para morte do corpo físico. Veja como os processos doentios eles vão se formando a partir dos nossos pensamentos desequilibrados, que era o que estava acontecendo com ela, né? Mas eles estavam ali para ajudar. E trabalharam para retirar parte daquela matéria escura. E aí André Luiz fala assim: e por que que não vai tirar tudo? Calderaro fala: olha, Cipriana falou para não tirar tudo, porque é para ela continuar se sentindo doente, que é para não ir trabalhar na tal casa noturna hoje, para ir dormir cedo para a gente poder fazer o nosso trabalho. E aí, quando ela foi dormir, né? Ela e o namorado se chamava Paulinho. Eles foram conduzidos ao quarto de Cândida e Cipriana já estava lá esperando para conversar com ele. Reparem, gente, que Calderaro, ele fez o trabalho técnico, né? O trabalho do passe magnético para retirar aquela substância escura. Mas, mais uma vez, quem ia interceder com todo o seu amor para tocar o coração de Paulino, daquele namorado, mais uma vez era Cipriana, porque ela continha um amor do qual Calderaro e André Luiz ainda não eram capazes. E realmente isso acontece, né? De madrugada acontece aquele encontro, né? Durante o sono dos encarnados, eles vêm em desdobramento e vão conversar com Cipriana, com Calderaro, com André Luiz, mas principalmente com Cipriana. E nesse momento, em desdobramento, Cândida estava bem tranquila, bem lúcida, enquanto que Julieta e Paulino, eles estavam meio atordoados, mas muito deslumbrados com a figura luminosa de Cipriano. E aí os dois, muito emocionados, se ajoelham e Cipriana vai conversar, então, diretamente e principalmente com Paulino. E a conversa é mais ou menos assim, gente, resumindo um pouquinho a conversa toda, a gente tem que ler lá no livro, né? Mas mais ou menos ela fala o seguinte: olha, meu filho, você não considera a Julieta digna da sua proteção e do seu amparo? O que que você está fazendo da sua mocidade procurando aventuras e satisfação dos sentidos? Por que se aproveitar dessa pobre moça que só busca meios de se sustentar e sustentar a mãe doente? Só por vaidade? Só por egoísmo? Você não tem pena, você não se compadece do sofrimento dessa mãe atormentada pela incerteza do futuro da filha? E aí, Paulino, ouvindo essas palavras de uma criatura iluminada como Cipriana, ele vai ficando comovido de fato, né? E Cipriana continua: Paulino, você não tem compromissos. E não é à toa que os destinos de vocês. Aliás, ela vai dizer que eles tinham compromisso, né? Paulino não estava assumindo os compromissos, mas ela chama a atenção que não é à toa que o destino deles tinham se cruzado. E que ela lembra Paulino que ele não estava na vida só para passear, só para gozar a vida, e sim para renovar as suas atitudes. Muitas vezes a gente acha, né, que está aqui só para aproveitar. Mas Verdade. Cipriana dá Passeio. aquela chamada, a passeio, Cipriana dá aquela chamada. O objetivo seu aqui é renovar a atitude. E aproveita que você é inteligente, você é nobre, você é bom. Então pense na sua responsabilidade.
com essa moça. E Paulino, ele não fala nada, né? Por respeito, ele fica quietinho, mas passa um pensamento pela cabeça dele. Ele pensa assim: sim, mas eu conheci ela numa casa noturna. Boa coisa ela não deve ser. Acho melhor, se eu for construir uma família, eu procurar uma moça mais honesta do que ela. Mas adivinha, Cipriana lê o pensamento dele e ela rebate na mesma hora. Ela fala assim: sim, ela estava lá tentando ganhar algum dinheiro para comprar remédio para a mãe. E você estava fazendo lá o quê, a propósito? Por que que. Rapaz, e não é, gente? Por que que Julieta merecia condenação por estar naquele ambiente e Paulino não? Ela, aí, pois é, Verdade, verdade, verdade. né? Muito machismo da parte dele. E aí ela vai chamar a atenção: meu filho, perceba que você já está apegado com essa moça. E tudo isso tem uma razão de ser. Vocês têm um passado juntos, então aproveite a oportunidade e faça a coisa certa. Não permita que o seu amor acabe se pervertendo na sua alma. Pelo contrário, santifica o seu amor com a responsabilidade. Faça a coisa certa. E aí, não era só as palavras de Cipriana. Enquanto ela falava, a luz que emanava dela envolvia Paulino. E ele acabou se deixando convencer pelos argumentos. Olha que maravilha, gente. A hora que ele acordou, ele deve ter se sentido como? Extasiado com Super aquele sonho. bem, Super nossa. bem, né? E ele realmente, ele acorda determinado, decidido a pedir Julieta em casamento, né? Logo depois dessa conversa, eles são levados de volta para o corpo físico, que estava repousando, e logo de manhã, o que acontece? Cipriana, ela enfraquece Cândida. Por quê? Porque Cândida já ia desencarnar mesmo, né? Então ela retira parte da energia vital de Cândida, o médico percebe, chama Julieta e Paulina às pressas, e aí Cândida vai fazer aquela despedida, né? Tentando recomendar a filha a Paulino. Aí ele fala: olha, não precisa falar nada, não precisa falar nada, porque eu já decidi e eu quero me casar com ela. A gente vai hoje mesmo entrar com a papelada do casamento. Aí, alívio geral, né? Cândida chorando, vai segurar a mão dos dois, vai beijar cada uma daquelas mãos e unir as mãos. E esse foi o derradeiro movimento dela no corpo exausto. Lembra que o último movimento de uma pessoa que está desencarnando, muitas vezes é aquilo que fica mais gravado no sentimento de quem estava ali naquele momento, né? E foi bem assim. Bom, em breves minutos, como diz André Luiz, as pálpebras físicas se cerraram para sempre, enquanto que os olhos espirituais se abriram para a contemplação dos trilhos refulgentes da eternidade. Gente, olha como é bom a gente Lindo, deixar hein? essa vida com a consciência tranquila. Que coisa Verdade. maravilhosa, né? Lindo, maravilhoso. Cândida cumpriu a sua missão, de fato. Só que no meio dessa história toda, André conta que, enquanto eles atendiam Cândido e Julieta, Calderaro também se encarregou de uma outra missão. Só que ele fala assim: deixa para o próximo capítulo. E agora eu vou dizer: deixa para a Bruninha contar para a gente, né, Bruninha? Zelinha, eu amei essa história, porque a gente vê Paulino, né? E tipo, se ele não tivesse essa disposição para o bem, veja que Emmanuel mesmo indo há 2000 anos, né? Ele teve encontro com Cristo. E ele, o Cornélio, o Publius, né? Lentulus, Publio ele Lentulus. virou. Ele virou as costas. Então, mesmo encontrando uma personalidade, o magnetismo de Jesus, Pois é. que era maravilhoso, ele virou as costas e foi embora. Então, Paulino, como ele estava receptivo, é muito bonito isso, né? A gente Que bom, perceber. né? Que bom. É, nossa! Bom, pessoal, mas continuando o nosso estudo, né? O capítulo 7, que se chama Processo Redentor. Esse capítulo eu digo que é muito bacana, porque ele vai relatar o caso de uma criança que ela é portadora de males congênitos e vai nos esclarecer sobre as razões do sofrimento dessa criança. E para quem tiver interesse, pessoal, a partir da questão 371 no Livro dos Espíritos, Kardec aborda essa questão do transtorno mental, dos transtornos da mente, e vale muito a pena a leitura para a gente poder se inteirar o que a espiritualidade nos diz sobre isso. Mas voltando ao nosso capítulo, logo no comecinho, Calderaro e André, eles se retiram do hospital
a noite precedeu a desencarnação de Cândida, como Zelinha disse. E nesse momento, Calderaro, ele esclarece a André que o objetivo principal do trabalho é o de impedir a consumação dos processos tendentes à loucura, não incluindo os casos puramente fisiológicos, mas sim aqueles que são resultantes dos dramas íntimos da personalidade, vítimas do fenômeno da involução, das tragédias passionais, e acrescenta que é imprescindível amparar a mente humana na crosta planetária, existindo para isso, gente, diversas organizações socorristas no plano espiritual. E a gente percebe ao longo das obras realmente que tem muitas organizações de socorro. E nesse diálogo com André, Calderaro, ele assegura que Deus confiou à ciência o desenvolvimento na zona física, sendo acompanhada pela filosofia, que enriquece a ciência com os valores intelectuais, incumbindo à religião a tarefa de zelar pelo desenvolvimento da alma humana. Mas a religião, segundo o orientador, tem se revelado capaz de cumprir sua missão nos últimos tempos. Por quê? Ele diz que por falta de pessoal adequado e porque ela também vem sendo enfraquecida pela sua constante subdivisão. Bem interessante esse aspecto que Calderaro aperta. Mas apesar de tudo isso, o amor de Deus, segundo o Calderaro, não desconhece os obstáculos que são enfrentados pelos círculos da fé, que exigem do ser realmente sentimento, renúncia, e por isso a incessante colaboração do plano espiritual junto àqueles trabalhadores que já estão decididos, já estão firmes nos círculos da fé, além do extenso e múltiplo esforço da espiritualidade em torno ali da mente humana para que ela entre em um estado receptivo ao desenvolvimento espiritual. E André tem uma dúvida que é muito pertinente, né? Porque ele questiona Calderaro como que é que se administram esses auxílios. Vocês já pararam para pensar sobre isso? Como é que a espiritualidade decide quem que eles vão socorrer? Será que esses auxílios são prestados pela espiritualidade de uma forma indiscriminada? Como será que acontece isso, né? E Calderaro diz que não, que esses auxílios não ocorrem de forma indiscriminada. Ele explica que o auxílio atende, gente, especialmente à força da intercessão, que pode vir das zonas superiores ou inferiores em forma de prece, ao poder da prece, não se levando em conta qual a religião, qual a doutrina que aquela pessoa professa. O que importa, como nos diz Calderaro, é a assistência ao Espírito Eterno em sua ascensão para a zona divina. E após essa conversa, eles têm essa conversa inicial antes de chegar na residência, eles encontram nesse local, quando eles adentram, uma criança de aproximadamente aí 8 anos, que é paralítica de nascença, ela não fala, não anda, não chega sequer a se sentar, vê muito mal, quase nada ouve da esfera humana. E segundo Calderaro, ele cumpre ali psiquicamente uma severa pena por ele mesmo lavrada. Essa criança, vidas anteriores, olha a importância da gente compreender a pluralidade das existências, aproveitou-se de uma insurreição civil e decretou a morte de seus desafetos, que o perseguiram por longo tempo, restando apenas dois, que estão naquele momento ao lado daquela criança e que ainda não o perdoaram. E nessa parte, não há como a gente não recordar do Livro dos Espíritos, porque a espiritualidade já havia informado a Kardec que espíritos nessas condições, como a dessa criança, estão em expiação devido a alguns abusos que eles cometeram de certas faculdades. E a espiritualidade diz que ali sempre tem uma alma humana, por vezes muito inteligente, experimentando uma punição. Mas voltando para o nosso livro, a mãezinha dessa criança está ligada a ele por vários séculos. Segundo Calderaro, ela está com a razão ameaçada por conta dessa situação, né, das condições orgânicas do filho. Claro, né, pessoal, que ela, como mãe, sofre pela condição atual do filho dela, mas como ela se habituou à prece, olha que lindo, gente, falando muito sobre a prece aqui. Ela se habituou à prece em uma hora determinada e ela vem sendo socorrida pela espiritualidade por meio da atuação ali de Calderaro, que aproveita esses momentos de oração para aplicar naquela mãezinha, naquela criança, passes de refazimento. E André observa aquela triste paisagem,
e observa aquela criança imóvel, emitindo, segundo ele, gritos ou sons guturais, como espécies sub-humanas. Mas Calderaro deixa claro, como já vimos no livro dos Espíritos, que ali se encontra um espírito humano, pois não há retrocesso. Mas aquele próprio irmão envenenou, gente, os seus centros ativos de sua organização perispiritual. Ele envenenou o seu perispírito. Então, segundo Calderaro, essa criança debate-se no campo da consciência, com suas reminiscências torturantes do passado. E aí o orientador ele vai explicar que por mais de 100 anos, o perispírito desse irmão foi atingido com choques de desintegração, emitidos pelos pensamentos de ódio, de vingança daqueles que foram suas vítimas, sendo impedido pelo ódio de seus inimigos de acessar o castelo das funções superiores, estacionando a mente dele nos impulsos automáticos, no império dos instintos. E a lei divina permitiu que assim ocorresse, porque a conduta daquele irmão não foi muito diferente daquela do reino animal, que aproveita a oportunidade para dominar e para ferir. E nesse ponto, Calderaro faz uma conclusão maravilhosa. Ele diz que os abusos da razão e da autoridade constituem faltas graves ante o eterno governo de nossos destinos. É basicamente falar o que, como Jesus já havia nos dito, a cada um segundo suas obras, né? Então, quem abusa comete uma falta grave. E aí Calderaro ainda diz a André que apesar daquela situação triste de expiação, que a gente sempre se prende mais ao sofrimento, ele diz que o pior já passou no que diz respeito ao processo de regeneração, porque a maioria dos inimigos daquele rapaz já se afastaram, restando apenas dois, que não conheceram ainda os benefícios do bem e do perdão. E por isso, esses dois inimigos, olha gente, presta atenção nisso, esses dois inimigos renascerão como seus irmãos, que um dia, segundo Calderaro, beijarão o velho inimigo com muito afeto. Isso é muito lindo, né? A gente começa a compreender muitas coisas em família que nos acontecem, a gente consegue deduzir só. Bom, mas mal Com encerrou certeza. Calderaro nessa linha, É. né, Vivi? É, sim. Cada vez que a gente perguntar por quê, a resposta tá aí, ó. Tá aí, ó. É Aí. melhor perguntar para quê, né? Para Com quê? Muito certeza. bem, Vivi. É. Bom, e mal Calderaro ele encerra essas explicações, quando um dos Vingadores, ele termina de falar, aí um desses irmãos Vingadores toca o cérebro do nosso irmão paralítico e emitindo energias negras, ele leva o doente, gente, a se lembrar de seus crimes. E essa criancinha passa a se afligir, a se contorcer. E aí Calderaro vai explicar a André que durante 2 séculos, esse irmão enfermo, ele foi atingido, gente, são 200 anos, sendo atingido por aqueles raios negros, que vai atingir o quê? A zona motora e paralisar os centros de fala, os centros dos movimentos, da audição, da visão, tornando crônica, né, a situação ali presenciada. E Calderaro tece também considerações em torno do comportamento subhumano do enfermo. O que ocorre, segundo Calderaro, porque o enfermo fixou a sua mente na extrema região dos impulsos automáticos, voltando a viver estados primários, sendo aquele caso muito grave, porque ali ocorria um desequilíbrio absoluto da alma. E por isso as terapias trazidas pela medicina não surtiriam qualquer efeito para aquele caso, sendo imperioso ali o concurso do tempo. Veja que para Deus não há violência, é tudo aos poucos, tudo ao seu tempo. E aí a genitora do enfermo, ela entra no quarto e faz a sua oração, banhada em lágrimas, recebendo o socorro magnético de Calderaro, que transferia de si próprio fluidos sadios para aquela mãezinha. E em suas preces, a mãezinha questiona Deus: por que que ele lhe deu um filho naquelas condições? Estava tão distante dos seus sonhos. Natural essa pergunta, né, gente? Quem não se perguntaria o porquê? É E sim. aí, e Calderaro, ele coloca as mãos sobre os lobos frontais daquela mãezinha, atraindo sua mente para as regiões superiores.
e lhe responde intuitivamente para ela ter confiança em Deus, que aquilo vai passar, e ela começa a se sentir muito tranquila, muito conformada. E encerrada essa assistência, o instrutor lamenta que alguns médicos insensatos acreditem, infelizmente, que a solução para aquele drama seja a morte suave, sem perceber que o divino médico, que é Jesus, se vale de um corpo incurável e do amor de uma mãe, nesse caso, para restituir o equilíbrio a espíritos eternos. E assim encerra o nosso capítulo, mas o estudo não acabou, porque Vivi vai continuar o nosso estudo, né, Vivi? É Com com você, minha certeza. amiga. Vamos lá para o capítulo 8, No Santuário da Alma. Já era noite quando Calderaro e André chegaram a uma casa confortável, onde o instrutor disse que ele teria esclarecimentos novos referentes aos desequilíbrios da alma. Há muito tempo que Calderaro assiste Marcelo com fluidos reconfortantes, e por ser ele dócil à sua influência, tendo encontrado na prece, olha de novo a prece, e na atividade espiritual as energias necessárias, ele tem triunfado. O problema da perturbação essencial já está resolvido, disse Calderaro. A vida está reajustada, o organismo físico está saudável e só persistem as recordações dos dramas vividos no passado, que aparecem sob a forma de convulsões. Então, uma coisa interessante que nem sempre as convulsões, né, é problema mesmo anatômico, né? Tem que lembrar desses problemas do espírito. Verdade. Inclusive, no livro, nos Domínios da Mediunidade, tem um caso desse, né, que são convulsões epilépticas provocadas por um obsessor, né? Então, já são duas coisas assim, dois livros que ele fala nisso, bem interessante. Pelo menos para mim, né? Eu achei bastante interessante. Muito. É bem interessante. E às vezes tem os dois e às vezes não dá para diferenciar quando é um, quando é o outro, É, né? exato. Mas a gente está atento, é bom, né? A família ali reunida era composta de 3 pessoas e achava-se imersa em prece e cercada por um grande número de amigos do plano espiritual. O orientador de André convidou-o a participar dos trabalhos que eram prestados a irmãos recém-libertos da crosta. Calderaro comenta que a família é uma reunião espiritual no tempo e o lar é um santuário. E mesmo a família tendo vários membros que se afastam da sintonia, mas quando dois ou três aprendem a grandeza de suas possibilidades de elevação, se espera edificações maravilhosas. Terminada a reunião, o pai de Marcelo, feliz com o trabalho no bem, perguntou a ele como é que ele estava, né? Se ele estava bem. E ele respondeu que sim, que estava bem. E que estava colhendo frutos com as reuniões deles nas quintas-feiras. Os ataques noturnos não tinham voltado à proporção que ele se esforça no conhecimento das verdades divinas e está recuperando a saúde perdida. E quando ele se desinteressa da edificação espiritual, as perturbações retornam, despertando à noite com os membros cansados e doloridos por causa das convulsões. Então, isso é bem interessante a gente lembrar sempre disso, né? Como agora ele está zeloso e assíduo às tarefas da espiritualidade, os passes da mãe têm sido mais eficientes, e isso Marcelo percebe isso. Calderaro esclarece para André que Marcelo tem outros irmãos que ainda não se afinam com a sagrada missão do casal, mas que Marcelo é portador de sentimentos elevados e generosos e tem, como todos nós, um passado vivido nas paixões e excessos da autoridade, que não soube usar no sentido construtivo. Muito inteligente e portador de vários títulos honoríficos, caiu na vala comum dos caprichos criminosos. Chegando à hora da colheita, experimentou sofrimentos atrozes, onde várias vítimas o esperavam além do sepulcro. Mas em muitas ocasiões fez o bem e formou dedicações valiosas em torno do seu nome. Mas isso teve que esperar,
pois os inimigos eram massa compacta, invocando a justiça. Veja, ele tinha méritos, né? Mas ele fez tanto mal, né, a um número tão grande de pessoas, que essa massa sobrepôs aquilo que ele tinha feito de bom. Então, ele tinha que esperar um pouquinho para depois aproveitar do bem que ele fez, porque nada está perdido, né? Marcelo rogou, chorou e penitenciou-se muitos anos. E por muito que suplicasse, a ansiada libertação demorou muito, porque o remorso é sempre o ponto de sintonia entre o devedor e o credor. Os desequilíbrios do perispírito mortificaram-lhe anos a fio. Caldeirada explica que as crises convulsivas muito raramente ocorrem por alterações no encéfalo, sendo geralmente doença da alma e o corpo físico apenas registra as ações reflexas. Céu e inferno são estados conscienciais, e se alguém aqui é contra a lei, verá dentro de si mesmo um processo retificador, tanto tempo quanto seja necessário. Existem muitas enfermidades para as desarmonias do corpo e inúmeras para os desvios da alma. Os longos anos que Marcelo sofreu com tremendas convulsões e padecimentos inenarráveis clarearam os horizontes internos e foi amparado e socorrido por um sábio orientador espiritual. Suplicou a reencarnação, prometendo aceitar compromissos de concurso espiritual, a fim de resgatar débitos, colaborando no bem e na evolução dos inimigos do passado. E conseguiu a dádiva, apoiado por abnegado mentor, que o estima de muitos séculos. Renasceu em braços carinhosos e caracteriza-se desde menino pela bondade, obediência, docilidade e ternuras naturais. Passou a infância tranquila, mas espreitado por antigos seguidores invisíveis, e não se achava atraído por eles, em virtude do serviço regenerador a que se submetera. Mas, ao se desprender do corpo pelo sono físico, sofria amargamente com as recordações. Veja como fica impregnado pelo espírito, não é? E assim que ele saía do corpo físico, vinha tudo de novo. Após os 14 anos, Marcelo passou a rememorar os fenômenos vividos e surgiram as convulsões epilépticas com certa intensidade. Porém, o rapaz, refugiando-se na residência dos princípios nobres, isto é, na região alta da personalidade, pelo hábito da oração, prática do bem e pela espiritualidade superior, reconquistou o próprio equilíbrio dia a dia, mobilizando as armas da vontade. Aí aqui nós vamos para o livro Pensamento e Vida, no capítulo 2, com o título Vontade, e que Emmanuel diz que a mente humana é espelho vivo da consciência lúcida, e a vontade é gerência esclarecida e vigilante, governando todos os setores da ação mental. Só a vontade é suficientemente forte para sustentar a harmonia do espírito. Emmanuel é grande, viu? Pois é, e às vezes a gente acha que confunde vontade com desejo, mas Emmanuel, nesse capítulo 2 de Pensamento e Vida, ele deixa muito claro que a vontade é baseada na disciplina, né? Exato. Fazer o que a gente deseja, a pessoa que a gente deseja se tornar, somos nós que temos que construir. É o querer e o saber querer, né? E como Exato. fazer para ter, né? Marcelo recebeu grande colaboração da espiritualidade superior e, entendendo a doença com serenidade e paciência, criou para si mesmo valiosas qualidades receptivas, dispensando com isso medicamentos hipnóticos e choques, que naquela época dava muito choque, né? É, Tinha um problema Deus. mental, aí choque. Década de 40, né, minha gente? Não É, tinha então. os fármacos que a gente Os tem hoje. fármacos, né? Pois é. Exatamente. Ele vem sendo o médico de si mesmo. Eu achei isso assim uma coisa maravilhosa. Única forma em que encontrará a própria cura.
Marcelo despediu-se dos pais e, ao se desprender do corpo físico, encontrou André e Calderaro. Abraçando a ambos, expôs o desejo de trabalhar pela divulgação do Espiritismo evangélico, disposto a colaborar na obra edificante que os genitores vêm realizando. Foi quando dois vultos sombrios aproximaram-se deles. Marcelo ficou pálido, arregalou os olhos e correu retornando ao corpo físico, né, que era o abrigo dele, né? Calderaro diz a André que eles não podem esquecer que Marcelo ainda não se encontra perfeitamente curado e que a reaproximação dos inimigos de outra época altera-lhe as condições mentais. Os inimigos espirituais de Marcelo foram embora e Calderaro e André encontraram Marcelo em convulsão. André abraçou-o como se fosse seu filho. O ataque diminuiu, mas não cessou de todo. E André pergunta para Calderaro por que que aquilo aconteceu. E ele recomenda que André examine os centros endócrinos e André percebeu que no encéfalo o desequilíbrio era completo. André Nossa. volta a perguntar, ele não se conforma, né? Porque Calderaro não respondeu a ele, né? Volta a perguntar por que que aquilo aconteceu, já que Marcelo estava na companhia deles. Né? Então, como, né? Verdade, é uma boa pergunta, gente, né? Porque a gente pensa assim, ah, se os protetores estão com a gente, por isso acontece, né? Por quê, né? Aí Calderaro prestou auxílio magnético e em breve a desarmonia cessou e Marcelo caiu em sono profundo, induzido pelo orientador para evitar nova crise. Calderaro explicou que as zonas motoras de Marcelo simboliza a moradia das forças conscientes e constitui uma região perispiritual em convalescença. Ao se reaproximar aos desafetos, o rapaz, que ainda não consolidou o equilíbrio integral, sujeita-se a violentos choques psíquicos. As elucidações de Calderaro faziam André compreender os fundamentos morais da vida e entendia a impossibilidade de um psiquiatra sem as noções do espírito. Calderaro diz que é impossível pretender a cura dos problemas mentais à força de processos exclusivamente objetivos. É indispensável penetrar a alma, devassar o cerne da personalidade, melhorar os efeitos socorrendo as causas, pois não restauraremos corpos doentes sem os recursos do médico divino das almas, Jesus. Existem milhões de pessoas irritáveis que se encolerizam facilmente, viciam os centros nervosos pelos excessos da mente sem disciplina, convertendo-se em doentes com características epilépticas, submetidos a diversos tratamentos sem resultado, enquanto que os serem educados mentalmente para a correção das próprias atitudes internas na rotina da vida seria o tratamento mais eficaz e adequado. O homem, pela sua conduta, pode vigorar a própria alma ou lesá-la. O caráter altruísta que aprendeu a sacrificar-se para o bem de todos estará engrandecendo a si mesmo. O homicida, espalhando a morte e a sombra ao seu redor, estabelece o império do sofrimento e da treva no próprio íntimo. Ao encontrarmos irmãos nossos sob domínio das lesões perispiríticas, consequências vivas dos seus atos, registrados pela justiça universal, é indispensável remontar à origem das perturbações que os acometem, pois socorrendo-os com a força da fraternidade e do amor, a fim de que adquiram a imprescindível compreensão com que se modifiquem, reajustando as próprias forças. Nesse momento, Marcelo se levantou e o instrutor convidou a vir ter com eles. E ele disse que tinha fraquejado, que tinha caído, ele estava muito chateado, muito triste. O orientador falou para ele não se sentir em queda, pois ainda estava em tratamento, e que o esforço dele é admirável, mas tem que aguardar o tempo. Em época atrás, ele tinha perdido a oportunidade de progredir. Mas agora é preciso retomar a subida cautelosa, pois o pássaro de asas fracas não pode abusar do voo.
Cada tem umas coisas É, maravilhosas. tem umas, né? Nossa, é, ele me lembra Emmanuel, cara. É tipo assim, né? Ele tem umas. É quando ele fala, dá uns toques assim na gente, nossa. Serve muito para nós, porque muitas vezes a gente está se queixando dos sofrimentos, fala assim, poxa, mas eu faço tudo certinho, por que que eu continuo padecendo assim? Mas é porque a dívida Então, deve ser grande, né, grande, aí pesa, né? aí Pesa e pesa. a asa fica fraquinha. Pois é. E nesse caso do Marcelo, a gente estava até comentando mais cedo, né, meninas, que se trata de uma pessoa de muito mérito. Entre nós, esse Marcelo tem um livro que é Testemunhos de Chico Xavier, em que Chico Xavier se comunica com o presidente da FEB na época, que era o Vantuil de Freitas, e ele se refere a esse Marcelo. E Marcelo é o filho de Vantuil de Freitas, é que estava aí com o pseudônimo, né? Mas o filho de Vantuil de Freitas é Zeus Vantuil. E a gente pode procurar que ele tem uma enorme contribuição para a doutrina espírita, é uma pessoa assim, realmente de muito mérito, como o livro está falando, mas é porque o nosso passado é uma coisa complicada, né? A que a gente ainda Tem, tem que lidar. verdade. Tem que resgatar, né? Tem. Então o jovem recobrou as esperanças e perguntou se Calderaro achava que ele deveria usar hipnóticos. E o orientador responde que só na fase de absoluta perturbação mental. E no caso dele, a consciência já acordou na espiritualidade superior. O remédio mais eficaz consiste na fé positiva, na autoconfiança, no trabalho digno e pensamentos enobrecedores. Permanecendo nas zonas mais altas da personalidade, ele vencerá os desequilíbrios dos departamentos mais baixos. O rapaz beijou as mãos de Calderaro, e esse disse que não fizera nada para merecer o reconhecimento de ninguém, e que todos nós temos em credor divino Jesus, cuja infinita bondade não nos é permitido esquecer. Disse ainda que somos felizes porque nosso objetivo é a realização do reino de Deus em nós, com Cristo. Trabalhemos com Ele, por Ele e para Ele, curando nossos males para sempre. O jovem abraçou-se a eles e saíram juntos em agradável excursão de estudos, enquanto seu corpo físico repousava tranquilamente. Paz Nossa, de Bruna. consciência, paz de consciência. É isso mesmo. Gente, Né? não, vocês notam o nível de conhecimento que André está trazendo para a gente, né? Tipo, tudo que está na codificação, um pouco mais, ele vai trazendo. É muito rico esse estudo, é maravilhoso. Não é, Mais meninas? uma vez, né, Bruninha, a gente situar a obra da Isso. década de 40. Numa época em que tratar os transtornos mentais é também assumir as sequelas do tratamento. E é até por Sim. isso essa conversa de Marcelo com Calderaro, e Calderaro aconselhando: olha, não, o seu remédio é outro, você é o É médico de outro. você mesmo. Hoje em dia, a graça de Deus já nos concede muitos tratamentos que não trazem as sequelas de antigamente, que é seguro para fazer. Mas isso também acho que é mérito da humanidade, da sociedade como um Também. todo, receber essa bênção divina. Por isso que a gente sempre fala que, nos casos de transtorno mental, a pessoa deve sempre procurar um médico, não deve dispensar o auxílio médico agora. É como o Calderaro falou, auxílio médico sem o auxílio espiritual, ele é incompleto, né? A pessoa É, ele tem que fica ser duas incompleta. coisas, né? Isso. E a ciência está percebendo isso também, né? Tanto Sim. que aconselha, que orienta sempre a pessoa a fazer não somente o tratamento do corpo, mas também tratar o aspecto psicológico, espiritual, realmente, né? Que bom que a Estamos gente. avançando tanto que eu soube dia desse, Zelinha pode até confirmar, que agora em medicina, lá na UF, se eu não me engano, já tem uma cadeira, ela ainda não é obrigatória,
mas ela é facultativa, optativa aos médicos, mas que já fala de espiritualidade, especificamente de espiritualidade. Então, assim, eu fiquei, eu quase chorei quando eu soube, eu digo, eu não Existem acredito. grupos de pesquisa na Universidade Federal de Sergipe com projetos apoiados financeiramente pela Fundação de Amparo à Pesquisa aqui do Estado, estudando espiritualidade. Isso é Ai, muito meu Deus, bom, que isso é muito bom. notícia maravilhosa! E eu tenho um colega no Rio de Janeiro, ele também é professor da universidade, né? Ele é espírita e ele fala muito que lá tem uma disciplina, né, da Sim, medicina, né, já. espiritualidade. É isso, E ele é um esse dos nome. professores. Isso. É isso, medicina e espiritualidade. Eu fiquei tão feliz. Digo, ai, gente, chegou em Sergipe. Que maravilha, tô tão feliz. É o método científico, né, que Kardec utilizou e que é possível a gente utilizar também para estudar alguns aspectos da espiritualidade. Que maravilha, né, gente? Estamos Ai, gente, eu não sei evoluindo. se vocês, se vocês ficam tão felizes quanto eu, mas me perdoem a empolgação, porque eu fico muito feliz quando eu descubro essas coisas. Graças a Que a Deus. religião e a ciência estão Ciência. começando a se comunicar. Eu fico muito feliz, que esse é o caminho. Mas, bom, encerrando o nosso estudo de hoje, né, meninas? Por É isso favor, quem mesmo. tiver ficado com suas dúvidas, podem deixar aí no chat, nos comentários. A gente vai tirar dentro do possível todas as dúvidas. O que a gente não souber, a gente vai pesquisar, a gente vai atrás para vocês. E quem gostou, deixa o joinha no vídeo. Segue o canal do PROSBEM e ativa o sininho, tá bom? Quem vai fazer a prece final hoje? Menina, galinha, é com você. Eu vou fazer a prece e em homenagem aos capítulos que a gente estudou hoje, eu gostaria de fazer uma prece endereçada especialmente ao coração das mães que olham tanto pelos seus filhos, né, que cuidam tanto, que dão todo o seu carinho e que aceitam a problemática com que os filhos vêm. Acolhem e fortalecem os filhos através da sua fé, da sua prece. Vamos nos colocar numa posição confortável, agradecendo a espiritualidade amiga que nos assiste, que nos acolhe, que nos fortalece em todos os momentos, nos dirigindo à imagem amorável de Jesus, sempre velando por nós, sempre cuidando. Para que nós possamos receber e relembrar as suas lições todos os dias, em tantos momentos do nosso dia, Jesus. Nós somos remetidos aos seus ensinamentos. Nós agradecemos por isso e, ao mesmo tempo, nós pedimos perdão pela nossa incapacidade de colocar ainda na íntegra tudo isso na nossa vivência diária. Mas nós nos comprometemos a buscar cada dia um pouco mais, evoluir um pouco mais. E nesse momento, amigo Jesus, nós pedimos as suas bênçãos a todas as mãezinhas que acolheram em seus braços filhos problemáticos, filhos endividados com a lei divina, e deram a esses filhos, e dão a esses filhos, através do seu amor, a oportunidade do resgate, a oportunidade da mudança, a oportunidade da regeneração. E nós sabemos, amigo Jesus, que um dia todos nós juntos vamos olhar para todas as coisas complicadas que nos aconteceram como coisas do passado. Porque vamos ter alcançado os patamares mais altos da nossa evolução. É isso que nós desejamos, é por isso que nós trabalhamos, e é nesse sentido que nós pedimos as suas bênçãos, hoje, amanhã e sempre. Que assim seja. Que assim seja. Assim seja. Boa Obrigada, noite. pessoal. Boa noite a Tchau, todos. gente. Boa noite, Boa meus amores. noite. Boa Até a noite. próxima. Até Tchau. semana que vem.